pessoal, beleza? Vamos falar hoje aqui, pessoal, sobre um assunto muito sério, né? É um assunto que acontece, eu posso até te falar assim, que quase todos, ou se não, até todos os criadores enfrentam. Então, eu resolvi trazer esse vídeo aqui, né? Porque isso aconteceu comigo, pessoal. E é uma coisa que afeta quase todas as aves, mas tem uma maneira aí que tem como você, né, tá aí evitando, né, pelo menos até a devastação de sua criação, porque comigo mesmo, pessoal, aconteceu, né, de eu perder um lote aqui de frangas, né, frangas e frangos, né, eu perdi um lote inteiro porque deu essa doença. Eu não me preveni, né? Não se aprofundei mais no assunto e por isso acabei tendo prejuízo, né? Sem falar dos bichinhos, né, que morreram. Então, esse vídeo é muito interessante, né? Compartilha esse vídeo aí, né? E deixa seu comentário se o vídeo lhe serviu ou não. Deixa aí o comentário, pessoal. Eu preciso saber se os vídeos estão... né, servindo para alguém, né? Eu gostei que eu fiz um vídeo aí, o pessoal, né, comentou, falou. Isso é legal para quem faz o vídeo, porque a gente tem assim a noção que os vídeos estão aí ajudando a outros criadores, beleza? Então, pessoal, é o seguinte, vamos começar. Bom, a doença, pessoal, é a chamada bulba aviária, né? Ela tem aí os sintomas, né? Os sintomas da doença, né? Febre, tristeza, né, penas arrepiadas, nódulos na crista, na barbela, na cabeça, nas pernas e pés, tem lesões também nas narinas, que podem levar à produção de catarro, né? Aí, então você presta bem atenção aí quando sua ave estiver produzindo aí muito catarro, olha direitinho aí nela o que é que tá acontecendo, né? Também, pessoal, essa doença aí também causa nódulos também nas pálpebras, né? Podendo produzir também lacrimejamento, né? Pode também ocasionar, né, a perda de visão, também pode criar bolhas na boca, né, causando assim placas na boca, né? Então é uma doença, pessoal, que é muito, muito triste, pessoal, muito horrível mesmo. A galinha fica com falta de apetite, não quer comer mais. Então, quando sua galinha, pessoal, tiver aí, né, sem, com falta de apetite, olha direitinho para ver o que é, né? Esteja sempre fiscalizando, pessoal. Pega a galinha, olha direitinho. Por mais que a sua criação seja um pouco grande, mas tenha esse cuidado aí que vale a pena, pessoal, viu? Então preste atenção, porque essa doença é muito horrível, pessoal, muito ruim mesmo. Eu perdi aqui um lote inteiro aqui de umas galinhas caipira que eu tinha, viu? A bulba aviária, pessoal, ela é combatida através da vacinação, né? Então aí tem um medicamento que você, com os pintinhos, a partir de 20 dias você já pode estar aplicando esse medicamento, né? Que esse medicamento aí soluciona esse negócio aí da bulba aviária, né? Então você já previne os pintinhos, né, antes mesmo deles começarem, né, já a virar galinha. Bom, a bulba aviária, pessoal, ela acontece com mais frequência, né, na época quente, né? Nas épocas, na verdade, quente e chuvosas, né? Em locais próximos à água também acontece isso aí, né? Porque a água parada, no caso, né? Porque começa a dar acúmulo de insetos, né? E aí os mosquitos começam a se proliferar também, né? E aí, através de mosquito, é que essa doença, ela é transmitida, pessoal. E aí um mosquito pica uma ave, né? Aí a outra ave vai, passa para outra, começa a beber junto, né? Que as aves sempre elas bebem aí junto, né? E comem junto também. E aí começa a proliferar aí as coisas, né? No caso, pessoal, vocês, né, também tem que estar sempre fiscalizando, né? Essa questão aí de mosquitos, né? Tem que estar sempre fiscalizando, né? Eu já fiz um vídeo aqui no canal,
né? Pode procurar aí que vocês vão achar aí no canal. É, falando sobre o Cal, né? Que o Cal também, pessoal, é um bom agente aí contra, né, esses mosquitos, essas coisas aí que ataca às vezes a galinha, né? Polenga também, o Cal ela é bom contra isso, né? Ele é um método, de prevenir bactérias também, né? Então é sempre bom vocês estar colocando aí no seu local, né? Que local que tem galinha, você sabe que é impossível andar sem fezes, né? É impossível. Então você tem que estar sempre colocando, né? O Cal aí, espalhando aí no seu criatório, porque ele previne bactérias, essas coisas aí. Mas tem um vídeo aí falando sobre ele, pessoal, beleza? Olha lá no vídeo. Bom, como eu já falei, né? O método de prevenção é a vacinação. A vacinação contra a boba. Tem a boba forte, pessoal, e a boba fraca, né? A boba fraca, às vezes ela atinge a galinha, mas, assim, você começando a cuidar da galinha mesmo, com poucos dias ela fica curada, beleza? Né? Um remédio também muito bom para isso é o tuia, pessoal. É o tuia. Eu vou colocar a imagem aí, né, desse remédio para vocês verem que remédio é esse. O tuia é um remédio ótimo. Você passa no local, né, da verruga, e também eu dou também uma gotinha na boca da ave. Dependendo do estado, eu dou até duas gotinhas. É muito bom. Só que o método mesmo, né, fatal, é a vacinação, pessoal. Eu peguei até essas aves grandes aqui que vocês estão vendo, eu peguei elas também e apliquei a vacinação. Apesar de que essas daqui, né, algumas pegaram, outras não, né, porque também algumas estavam aqui, mas depois outras entraram nova. Então eu peguei e imunizei logo todas, né. Depois que eu tive a perca, eu resolvi comprar essa vacina para aplicar logo em todas que eu tinha aqui, né, e para ficar livre disso. Eu vi que a situação é perigosa, justamente por isso que eu fiz esse vídeo aqui, pessoal, para vocês ficarem atentos com essa doença, porque ela devasta, pessoal. Quando pega nenhuma, que pega a boba forte, a fraca, você cuidando, né, como eu falei aqui, ela consegue estagnar, né, e até eliminar a doença. Mas a forte é muito. Eu perdi pintinho, perdi, né, franguinhos. Então, muito cuidado, pessoal, vacina, né? Agora, sempre que eu tô pegando aqui, agora eu tô vacinando tudo, né? Porque essa doença é muito perigosa, beleza? Então, pessoal, quem assistiu o vídeo até aqui, mais uma vez, agora eu vou pedir para vocês, né, colocar aí a hashtag me ajudou, beleza? Então, quem assistiu o vídeo até o final, vai colocar aí hashtag me ajudou. Beleza? Eu saber se eu lhe ajudei, e para você também colaborar com a gente aqui que tá sempre lutando para fazer, né, vídeos bacana com dica para vocês. Esse galo, pessoal, que vocês viram aí, ó, ele brigou com um índio gigante aqui, e a gente descuidou um segundo que a gente descuidou aqui, ele brigou com outro índio gigante que eu tenho ali, e aí sangrou um pouco na cara dele, a gente botou o remédio, e aí por isso que tá preto assim. Mas a gente vai cuidar dele, né? Um minuto, pessoal, que a gente descuidou aquele com outro galo ali, e aí o pau quebrou feio. Mas aí rapidinho a gente chegou também, aí separou, não causou muito dano, só foi um pouquinho na crista. E na verdade brigou um por dentro, que tava um por dentro da baia ali, e outro por fora. Não foi mesmo a briga, né, se agarrando, não. Eles foi entre as coisas da baia. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tem essa divisão da baia aqui, ó. E aqui entre isso aqui, pessoal, ó, eles brigaram, é brincadeira? Entre isso aqui, ó, né, que a gente saiu, foi todo mundo almoçar, e a gente botou umas coisas na frente, né, vedando, e ele deu um jeito, como não sei como foi, e ele conseguiu pular, né, e aí ele encostou no outro ali, e aí fez isso aí. Em pouco minuto, outra pessoa que tava aqui viu, e aí foi e separou. Mas é isso mesmo, né, a gente tem que... isso é coisas que acontecem, né. Então, pessoal, deixa a hashtag, compartilhe o vídeo, né? Bota aí no Facebook, pessoal, no WhatsApp, manda aí para seus colegas criadores também. A gente tá aí cada dia crescendo, cada dia mais e mais, beleza? Então é isso aí, fiquem com Deus e até a próxima.